Seven centuries have passed since the Earth plunged into darkness. Seven centuries since the Jeteter swore to regain for man his lost knowledge and freedom. All the immortals took the oath, all except one who dominates the world. But soon an immortal will come to confront him. His name is Quentin MacLeod. He is the Highlander. Dos MacLeods. Distribuição Sinapse Produções. Versão brasileira Cinevídeo. Por que minhas luzes diminuíram? São os escravos, Lorde Cortan. Não há número suficiente. Então Arato precisa encontrar mais, onde ele puder. Mande-o para Highland. Poder eterno a Cortan! Onde vamos caçar hoje, Major Arak? Em Highlands, por. Em Highlands? Mas, Major, é lá que os Dundees... Silêncio! Ordens de Cortan. Poder eterno a Cortan. Poder eterno a Cortan. Faz um moinho pra mim, Quentin, por favor. Um moinho? Mas com o quê? Não há madeira por aqui? Ah, tem sim. Tem uma árvore meio seca lá em cima. Onde? Mas talvez você tenha medo de subir tão alto. Eu? Com medo? Ah, você deve estar brincando. Eu já subi em lugares mais altos, minha irmã. Volta aqui, Quint! É alto demais! Você nunca tem medo? Nunca. Nem mesmo dos caçadores ou de Cortan? Por que eu deveria? Eu sou muito forte, maninha. Você só tem sorte. Aposto como não tem pesadelos como eu tenho. Às vezes eu tenho. Um sonho assustador. E sempre mesmo. Ele já foi realidade uma vez antes de eu começar a sonhar. Como assim? Me conta. Eu tinha 7 anos quando isso aconteceu, bem aqui em Highlands. Você e Gol eram bebês. Você tinha acabado de nascer. Anda, Gol! Ah. Você sabe o seu nome, criança? Vamos tentar outra vez. Você sabe o seu nome, criança? Você deve ter um nome, não é verdade? Aham. Ora, já não era sem tempo. Então, diga pra mim. Quentin. Quentin de Highlands, senhor. Quentin de Highlands. E é só isso? Do clã Dundee, senhor. Que assim seja. Quentin o Dundee. Eu voltarei um dia. Se não for atrás de você, será outro. Eu tenho tempo. Mas esse não é um sonho assustador. Pra mim, ele é. Aquele homem pode voltar atrás de mim. Atacar! Caçadores!
Vocês dois, escondam-se na caverna atrás da cachoeira e fiquem lá, aconteça o que acontecer. Mamãe, mamãe! Ah, rápido, mãe, nós temos que ir para as montanhas. Não, Quentin. Você não pode fugir. Mas, mãe, eles estão vindo. Você deve enfrentá-los, Quentin MacLeod. MacLeod? Por que está me chamando assim? Porque esse é seu nome verdadeiro. Sua hora chegou. Obedeça a sua mãe, garoto. Lute! Livre-se dessa mulher. Eu vou cuidar deste valente campeão. Ah! Não! Larguem ela! Assassinos! Está começando a aprender, garoto. Mas está começando a me irritar também. A aula terminou, garoto. Por que ela me chamou de MacLeod? Não! Ah, finalmente. 700 anos esperando este momento chegar. Um tempo bem longo, eu devo admitir. Você venceu, meu filho. Seu destino chegou. Ah. Eu estou vivo? Não me resta muito tempo, Quentin. Então escute com atenção. Mamãe... Quieto. Você é o Highlander escolhido. O imortal esperou durante 7 séculos. Apesar de eu amá-lo como meu filho, você não é um Dundee. Você é o último dos MacLeods. O estranho voltará para pegá-lo. Você deve segui-lo, Quentin. Então agora vá e enfrente seu destino. Mas primeiro, salve os Dundees de Cortan e, por favor, não se esqueça de cuidar de sua irmãzinha. Quentin, onde está a mamãe? Depois eu explico para você, mamãe. Pelo que você falou, Quentin. Você sabe o seu nome, criança? Eu sou Quentin MacLeod. E eu não sou criança. E o que você pretende fazer com isso, MacLeod? Libertar os Dundees. E saia da minha frente. Calma. Se a sua intenção é realmente lutar, MacLeod, então lute como um Highlander. O senhor chamou, meu amo? O quê? Ah, é você, Malone. Prepare minha armadura. Sua armadura? Mas é que eu... Silêncio! Cumpra o seu dever. Como quiser, Lorde Cortan. Me diz uma coisa, por que é que meu irmão deve seguir você? É, você está do lado errado da espada, estranho. Estranho? Eu? Por favor. Eu sou Dom Vicente Moreno Ramírez, senhor da Espanha. E já que você está impaciente para ter sua primeira lição, vamos começar agora. Ei! Abra essa porta. Eu devo fazer de você um Highlander. Ah, caramba! E isso, minha criança, é o que eu farei. Eu não sou criança. Eu sou Quentin MacLeod.
Ótimo! Melhorou bastante, MacLeod. Sabe, é exatamente por ser Quentin MacLeod que você será a pessoa a enfrentar Cortan. Enfrentar Cortan? E durante todo o tempo que lhe servi, esta é a primeira vez que tenho a honra de armá-lo, meu Lorde. Dizem que já faz séculos que ninguém o vê armado. Meu Lorde, eu tenho pena daqueles que forem enfrentar o senhor. Meu Lorde! Não são homens, seu idiota. São Getators. Ah, Getators? Eu vou conhecer Getators? Ai. Para, estranho! Getators são imortais que juraram pela espada ajudar os homens a derrotar a tirania de Cortan. Há 7 séculos após a grande catástrofe, todos os imortais se reuniram na Colina dos Juramentos. Ao devolver as armas, todos nós nos tornamos Getators. Todos, menos um. Eu me recuso a fazer esse juramento absurdo. E já que ninguém lutará comigo, eu me declaro o último imortal e exijo o prêmio. Conhecimento supremo e poder absoluto. Você não tem o direito, Cortan. Você não é o último. Pobres Getators, presos em seu próprio juramento. Era o que eu achava, até hoje. 10 anos. Talvez daqui a 10 séculos outro imortal apareça para desafiá-lo. Um imortal que não esteja preso ao juramento que acabamos de fazer. E nesse dia, Cortan, você saberá que o seu fim chegou. Não! E você é o escolhido, Quentin MacLeod. O seu destino é enfrentar Cortan. E por isso você deve estar preparado. Venha, não há tempo a perder. Vamos, Clyde. Espere um pouco. Ela não vem conosco. Eu não vou a lugar nenhum sem ela. E tem outra coisa para lhe dizer, seu Dom Ramírez, seja lá qual for seu verdadeiro nome. Eu jurei a minha mãe que libertaria os Tandis. E eu pretendo manter a minha palavra. Você perdeu o juízo. Eles estão em Mogonda. Não há problema. Eu irei até lá pegá-los. Por que não desafia Cortan para um duelo quando estiver lá? E se ele desafiar? Ele também é um imortal, não é? E do que adianta se ele não puder ajudar as pessoas que ele ama? E quanto ao Cortan? O que o seu irmão pretende fazer com ele? Isso não é problema para mim. Eu vou ficar longe do caminho dele. 3.000 anos, Ramírez. Durante 3.000 anos você conseguiu evitar... As crianças. Venham! Mogonda é por aqui. Que lugar é esse? É o submundo de Mogonda. É aqui que encontraremos Mamos, o Getator. Tem certeza de que lugar é esse? Há 700 anos, Cortan roubou as plantas dele e as usou para construir Mogonda. Quentin, o que foi? Eu sinto uma coisa estranha. Eu também sinto isso, MacLeod. É a presença de outro imortal. Você vai se acostumar. Pode ser Mangos. Ou Cortan. Mangos! Esse é o Highlander? Você enlouqueceu, Ramírez. Por que o trouxe para lutar tão cedo? Esperou 7 séculos para perdê-lo na mesma hora? Loucura! Ele não está pronto! Ele é uma simples criança! Nós não viemos aqui para lutar com Cortan, Mangos. Nós viemos salvar os Dantis. Os caçadores os capturaram esta manhã. Esta manhã, você disse? Quer dizer que ainda não estão no complexo de energia. Então nós podemos soltá-los? Não, meu jovem. Ele só quer dizer que ainda estão na estação de seleção. Você pode nos levar até lá, Mangos? Será que seu cérebro amoleceu com os anos, Ramírez? Eu não posso entrar na cidade, só se for para lutar com Cortan, mas mostrarei o caminho para os esgotos. O Highlander já está aqui? E
Excelente! Eu irei derrotá-lo antes de ele receber o conhecimento. Muito bom, amo querido. Será muito mais fácil desse jeito. Mais uma palavra, Malone. Ah, será que está com medo? Corta! Nada pode parar esta hélice, mas a cada 4 segundos, quando as lâminas estão opostas umas às outras, se você andar bem rápido, poderá passar sem cortar a cabeça. Mas o Mesugol nunca conseguirá passar. E nem você, Clyde. Você vai ficar aqui. O quê? Mas eu... Sem argumentos. Ponto final. Você vai esperar aqui com o Mangos. Agora! Sua vez. Vá, Ramirez! Tenha cuidado, MacLeod. Um acidente seria fatal. Mesmo para nós. Vá! Muito bom, MacLeod. Quentin! Não se preocupe, minha irmã. Eu voltarei. Cuide bem do gol. Veste. A estação de triagem dos escravos é para lá. É lá que seus amigos estão presos. Nós temos que andar rápido. Os caçadores! Alerta! Alerta! Que beleza, MacLeod. Não foi nada. Poder eterno, Cortana. Vigie esses homens. São perigosos. Não invente nenhuma ideia, Dandy. Qual é a graça? Com quem você pensa que está? Quem é você? Eu sou um milagre. Quentin! Você está vivo? Sigam o Igor. Ele os levará para fora. Fique onde está. Eu quero ver o que aprendeu, Highlander. Clyde? Ora, você pelo menos podia agradecer. Vamos embora antes que apareçam mais caçadores. Então, esse é o terrível MacLeod. Não se mexa, criança. Eu não sou criança. É claro que não. Você é o Highlander. Então venha lutar como um. Não, agora não. Você se lembra disto, Cortan? Ela quase cortou a sua cabeça fora há 20 séculos. Lembre-se do seu juramento, Ramirez. Saia daqui, MacLeod, e volte para me vingar quando estiver pronto. Se algum de nós deve morrer, sou eu. Mangos, fique fora disso, velho idiota. Saia daqui, Ramirez. Não posso segurá-lo por muito tempo. Não! Não temos escolha. Devemos obedecer. Mas ele não tem chance. Mango sabe o que está fazendo. O que vai acontecer com ele? Ele vai morrer. E seu conhecimento sobre a arquitetura e as passagens secretas de Mogonda irão para Cortan. Thank you.
fiz graças a você. Mas eu podia ter aprendido tanto com Mangos. Ele ensinou a você a lição mais importante, MacLeod. Uma verdade simples. Se você acredita em alguma coisa, acredite até o final. Ao trabalho, MacLeod. Sua aventura está só começando. Um gosto de traição. Distribuição Sinapse Produções. Tem certeza de que o lugar é esse? Tenho. Stevenson está à sua espera na velha represa. Não é um lugar alegre, não é? Conhece o Stevenson? Conheço. Na primeira vez em que vi Stevenson, percebi que ele era ousado e poderoso. Sempre lendo um livro e tentando aprender mais. Foi ele que construiu esta represa antes da grande catástrofe. Um incrível equipamento que gerava um tipo especial de energia chamada eletricidade. Mas a grande catástrofe destruiu tudo. Quando Cortan estava construindo Mogonda, ele pediu a Stevenson para ajudá-lo. É claro que ele se recusou. Ao invés de se tornar um traidor, ele preferiu ficar isolado em sua represa em ruínas. Versão brasileira Cinevideo. Então conhece ele bem. Claro. Stevenson é um verdadeiro jefeito. E um grande amigo. Para que a represa é usada agora? Stevenson sempre teve uma paixão por livros. Quando nos vimos pela última vez, ele queria transformá-la numa biblioteca. Mas... Olha, vem alguém aí. Ah, deve ser o barqueiro de Stevenson. Nos levará até ele. Fica quieto, Gol. Não há nada com que se preocupar. Gol, já pra cá. E comporte-se. Ai! Amiris, Stevenson realmente pode destruir Mogonda? Tranquilamente. Ele tem um livro que contém as plantas usadas para construir a cidade. Aposto que o Cortan tem medo dele. Com certeza não confiaria nele. Você quer que eu prenda o Gol? Deve estar brincando. Faça isso, Clyde. Não é tão ruim assim. Clyde... Não se preocupe, Gol. Eu volto e pego você assim que eu puder, tá? Ei, oi. Não seja intrometida. Qual é o seu problema? Vamos ver se você gosta disso. Errou! Sua mira é péssima. É o que você pensa. Ah, você me paga? Você não me pega. Eu vou te pegar. O que a Clyde está aprontando agora? Eu te pego. Minha orelha. Mas são só crianças, Ramirez. Stevenson deve ter uma explicação para isso. Vamos perguntar. Clyde, venha já aqui. Bonito, hein? Deixe você sozinha por 5 minutos e olha só o que acontece. Mas você viu eles, são só... É, eu sei, eu vi. Não se preocupe, há um motivo. Então, cadê o Stevenson? Quer que a gente coma? Não foi para isso que nós viemos aqui. É, eu acho que aquele velho esperto quer manter a gente em suspense por algum tempo. Bom, se a comida for boa, eu perdoo ele. Eu também. Eu estou com fome. Hum.
Hora da janta. Um cheiro delicioso. Deve ser melhor do que as coisas que você tem feito. Eu não gostei nem um pouquinho da brincadeira. Até isto aqui está bem gostoso. Ei, peraí, eu também estou com fome. Ei, espera aí! Volte aqui! Abre agora! Abre essa grade agora! Anda! O que está acontecendo comigo? Ramirez! Clyde! Não! Por favor! Por favor! Por favor, me ajude! Eu não posso, desculpe! Me ajude! Cortan capturou Stevenson. Disseram que eu tinha que fazer isso para salvá-lo. Abra, rápido! Vocês dois, cuidem de McCloud. O que você vai fazer com ele? Entregá-lo para Cortan, é claro. Mas e Stevenson? Não seja tão curiosa. Pegue a espada e nos siga. E rápido! O que aconteceu? Onde está Quentin? Ele desapareceu. A comida estava drogada. Mas por quê? Quem fez isso? A espada de McCloud? Levaram ela também. Olha aqui. É o símbolo de Mogonda. Mas é claro. Cortan. Mas pelo menos alguém está do nosso lado. E o Quentin? Cortan vai matar ele. A vida do meu irmão está em perigo e tudo que você faz são bolinhas de pão. Você não vai ajudá-lo? Shhh! Fique quieta. Eu preciso me concentrar. O que é isso? Você vai ver. Proteja-se! Sol magnífico, todo poderoso Lorde Cortan. Tem armadura. Eu sei que as plantas estão aqui, em algum lugar. Stevenson me disse que guardava o livro aqui. O quê? Que livro? O que contém os planos do gerador de Mogonda? Eu nunca vi nenhum. Não brinque comigo. Ei, você! Aqui! Eu sei onde está. Vem! Volte aqui! Onde será que ela vai agora? Volte! Está vindo!
Clyde! Por aqui! Ai, lá está ele! Rápido! Ele está perto da gente! Hã? Anda! Não larga a minha mão! Ai! Caramba, isso que achamos de dar um pombo rápido! Voltem, deixem ele andar. Stevenson. Rápido! Guardas! Tragam ele de volta, idiotas! Alerta 3, alerta 3. Isolem o piso B, fechem todas as saídas. Repetindo, fechem todas as saídas. Revirem o andar inteiro e encontrem eles! Entreguem pra mim, agora mesmo! A ciência pode ser muito pesada, não é? É isto aqui que você está procurando? Esplêndido. A porta! Eu vi Stevenson no corredor. Ele não é prisioneiro. Não vamos nos preocupar com isso agora. Nós temos que sair daqui. Tony, vai precisar disso. Obrigado. Meu nome é Aria. E eu sou Quentin. Quentin MacLeod. Tudo bem. Podem ver. Vamos despi-lo e colocá-lo no veículo. Eles escaparam. Escaparam! Idiotas! Me deixe, Araka. E torça para que eu não encontre eles primeiro. Eles não vão me escapar. Não se preocupe. Trarei sua mãe de volta. Espere aqui. Acha que ele consegue? Ele vai conseguir, sim. Ramirez é o maior detetor de todos. Essa é a única saída. Quentin! O que vamos fazer? Eles estão lá! Não temos escolha. Vamos voltar. Olha só isso. Tá legal, entra. Rápido. Espere um instante. Há uma maneira mais fácil. Ligar as hélices no nível B. Até que fizemos uma saída bem rápida. Deve ser assim que isto funciona. O que você está fazendo aqui? Você faz perguntas demais. O que é isso? Eu não tenho a mínima ideia. Ah, Quentin! É o fim da linha.
Estamos cercados. Conseguimos. Estamos salvos. Anda, vamos pela saída de ar. Parece que não tem ninguém. Vamos embora. Anda! Stevenson? Ramírez? Mas eu achei que você tinha sido capturado. Você achou, mas eu escolhi vir para cá. Eu não estou entendendo, Stevenson. Não há nada para entender. As coisas mudaram desde que nos encontramos. Eu devo continuar imortal. Mas e o juramento? O juramento dos Gentators? Isso não significa nada para mim. Minha biblioteca irá conter todo o conhecimento do mundo. Então não há necessidade do Highlander. E muito menos de você. Sabe qual é o destino para traidores como você? É claro que ele sabe. Cortando? Os dois velhos amigos reunidos. Que cena comovente. Cortan, esse traidor não pode ajudá-lo. Eu coloquei bombas no seu gerador. Está mentindo. Como foi que você conseguiu? Silêncio! Você falhou. Graças à sua imensa estupidez. Você devia entregar o Highlander para mim. E agora descubro minha cidade com bombas. Graças a você, irá pagar por isso. Guardas, levem-no! Em poucos minutos, você poderá ser o último, portanto. Mas irá governar um monte de cinzas por toda a eternidade. Mogonda vai explodir. Se o gerador for destruído, não só Mogonda desaparecerá, como todo vale irá embora com ela. Deixa a gente sair de Mogonda. E eu povoarei a sua cidade. Quando estivermos seguros, mostrarei a você como desarmar a bomba. Portanto, pense rápido, portanto. Você venceu! Desta vez. Achei que você viria para este lado. Araki? Desta vez você não me escapa, MacLeod. Ramírez! Larguem suas armas. Araki, leve eles para fora de Mogonda. Fora dos portões, Ramírez irá lhe dizer como desarmar a bomba. Que bomba? Não questione as minhas ordens! MacLeod, você teve sorte desta vez. Da próxima, você não escapará. Provavelmente, na próxima vez, é você que não vai escapar de mim. Clyde, estamos aqui. Como é que está a minha irmãzinha? Não estava preocupada, está? Eu? Que nada. Quem é ela? O nome dela é Arya. Oi. Arya, eu quero que você venha com a gente. Eu gostaria, mas não posso. Por que não? Porque logo ali, do outro lado do lago, os órfãos precisam de mim. Fique quietinha, Clyde. Mas ele pensou ela. Volte aqui. Ramírez, por que você não fala nada? Todo mundo deve fazer a sua própria escolha. Ei, gostosão, me dá uma ajuda. Eu perdi tudo. Arya se foi, assim como o conhecimento de Stevenson. Não tenha tanta certeza. Como assim? Há muitas maneiras de aprender. Opa! Quer dizer, então... Aprender estudando? Exatamente. Eu farei perguntas a você sobre isso. Não se preocupe, eu ajudo. A Última Arma. Distribuição Sinapse Produções. Versão brasileira Cinevídeo.
Temos que continuar andando. É a única maneira de escaparmos dos caçadores de Cortana. Mas olha para este vale. É uma armadilha perfeita. Principalmente com esses gorãs para nos atrasar. Ah! Ele diz ser homem e não consegue nem ficar em pé. Tente um pouco de concentração, senhor imortal. Ah! Eu queria ver você fazer isso. Eu? Eu não sou Highlander, MacLeod. Outra vez, limpe a sua mente. Não pense em nada. Só em encontrar o equilíbrio. Eu estou com fome. Aliás, eu estou morrendo de fome. Vocês dois podem ser imortais, mas eu não sou. Eu sabia que ela estava quieta demais. Glenn, olhe. Tenha calma. Não se mexa. O segundo pico. Tem alguém. Avise aos outros para se prepararem para um ataque. Se eu tivesse mais gorãs para transporte, eu dominaria o vale inteiro. E aí eu seria invencível. Seria tão poderoso quanto o homem era antes da grande catástrofe. Oh! Salve, Morro. Então, os encontrou? É o clã Dundee, com certeza. Com seus gorãs. Preparar para atacar! Alguma coisa incomoda vocês? Os Dundees têm muitos homens. Nós somos apenas 6. E os Dundees são conhecidos como destemidos. Seus covardes! Vocês não passam de covardes! Não são dignos de me servir! São eles que devem nos temer! Eu não levei vocês sempre à vitória! Eu, Mohor, serei vitorioso mais uma vez! Com ou sem Dundees! E depois disso, irei pra Mogonda! A própria Cidade Suprema irá se curvar a mim! Até Cortan se curvará a Mohor! E a sua mais moderna arma! Eu estou cansado! Eu estou cansado mesmo! Você entendeu? Eu estou cheio. Controle suas emoções. Esse é o segredo do sucesso. Mas essa coisa é pesada. Eu não vou aguentar por muito tempo. Eu vou deixar cair e... Limpe a sua cabeça, MacLeod. Assim você esquecerá o peso e recuperará seu equilíbrio. Algum dia vai gostar de ter aprendido esta lição. Mas o que foi isso? Ai! Quentin! Fujam, seus covardes, fujam! Só me deixem os corais! Não acredito, é impossível! Não deveria ter sobrado nenhuma! Todas desapareceram há muitos séculos. Ramirez! Ramirez! Eu estou me afogando! Ai, Ramirez! Você não se afoga! É imortal! Há coisas mais importantes para eu me preocupar agora. Você não vai me ajudar a ele? Pare! Você vai morrer! Socorro! Socorro! Mark! Ah, está tudo bem. Acertamos eles! Glória a Mohor! Glória a Mohor! Salvem a Brownie! Os gorãs! Eles pegaram os gorãs! Eu levo 3 homens comigo. O resto cuida dos feridos e monta o acampamento. Vamos! Ramirez! Eu preciso descobrir! Quentin, o Ramirez acabou de sair. Venha, Clyde. Vamos ver onde ele está indo. Nunca vi pegadas tão fáceis de serem seguidas. Agora! É o Ramirez? Às suas ordens, cavalheiros. São os Dundees!
Quentin! Clyde, amigo! O que estão fazendo aqui? Cadê o resto do pessoal? Nós fomos atacados. Por bandidos. Eles roubaram nossos corãs. Como é que eles fizeram isso? Eles tinham uma arma horrível. Que arma? Ela fazia um barulho infernal. Ela destruía tudo. Descreva para mim. Estava muito longe. Eu não pude ver muito bem. Um homem a estava segurando. Não, não pode ser. O que quer dizer? Eu preciso ver o ferido. Neil, leve-o ao acampamento. Nós vamos ficar na trilha deles. Eu vou com vocês. Eu também. Você vem comigo, Clyde. Pode me ajudar a cuidar dos feridos. Tudo bem, vamos embora. E tenham cuidado. Essa arma é terrivelmente perigosa. Você devia ver essa coisa, Quentin. É mesmo inacreditável. Se fosse nossa, não teríamos mais que fugir dos caçadores. Então nós temos que pegá-la. Nossa! Isso é inacreditável! Eu nunca vi uma coisa assim. Será que é um monstro? Não, eu acho que não. Está parecendo mais com uma cidade. Seja lá o que for, foi pra lá que levaram os gorãs. Bom, então vamos até lá. Espere. Assim eles vão nos ver. Se abaixe, faça como eles. Tenho certeza de que nem o Ramirez conhece esse truque. Os tenentes estão prontos para a cerimônia, Mohor. Excelente! Agora quero que seus fiéis venerem a Browning, que me concedeu o seu poder. Você merece. Mais uma vez a minha vitória foi total, graças a você. Glória à poderosa Browning! Logo você abrirá os portões de Mogonda para mim. Mogonda? Mas, Cordão... Silêncio, agora. Prepare-se. É. Você é um homem valente, Dundee. Quase pronto. Onde você aprendeu essa mágica? Não é mágica. Isso se chama cirurgia. É a arte de tratar pessoas operando seus corpos. Pinça. Pronto. Já terminei. Ele vai ficar melhor? É claro, e em poucos dias ele será o mesmo outra vez. Era disto que eu tinha medo. Do quê? Uma metralhadora. Esta bala saiu de uma metralhadora. Uma arma terrível, usada antes da grande catástrofe. Uma época em que os instintos assassinos do homem não conheciam limites. Uma arma poderosa que podia matar dezenas de homens em questão de segundos, para que poucos pudessem controlar a vida dos outros. Os homens que a possuíam ficavam tontos com o poder. Perdiam a razão, como loucos. Por isso, essa última que restou deve ser encontrada. Ramirez, eu vou com você. Não, é perigoso demais. Você fica aqui. Não sei se vamos encontrar nossos gorãs aqui. Mas podemos encontrar a arma misteriosa. Elan. Hã? Você está à procura da cerimônia? É lá em cima. Eu estou sempre me perdendo. Isto aqui é grande demais. Ouviu aquilo? Parece um culto. Eu vou dar uma olhada. Tenha cuidado. Vamos. Ah!
Quinte! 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 Quinte, cuidado! Rápido! Os restos de um navio cargueiro. É claro. Foi de lá que veio a arma. O que estará acontecendo aqui? Peguem eles! Não me machuque, sou apenas um monge. Tudo bem, contanto que você me dê a chave. A chave? Nunca! Ah, não? Quer ver? Eu disse, eu sabia que a chave ia voltar pra mim. Não! Prontinho. Não toque nisso! Você vai morrer por isso! Tá bom, eu posso até morrer. Mas antes de eu morrer, por que você não me diz como é que essa coisa funciona? Então? Isso mesmo. É desse jeito. Agora, coloque o seu dedo. Aqui? É isso. Segure ela firme contra o seu corpo. Bom, por que você não disse isso de uma vez, hein? Eu acho que terei problemas. Você fica aqui. E se vir alguém, se esconda ali. Tudo bem. E não se preocupe. Vou trazer seu irmão de volta. Por favor. Rápido, vamos sair daqui antes que eles voltem. Vá na frente, eu vou tentar encontrar o Quentin. Não se preocupe. Você cuide dos seus gorãs. Eu cuido do Quentin. Da última vez que o vi, ele estava lá em cima. Boa sorte, meus amigos. Caramba! Que estranho. Eles parecem pássaros enormes, só que não podem voar. Eles conseguiram! Agora, em si, vamos cuidar do Cortan. Lá está ele. Ele está com a Brownie. Eu a quero de volta. E quero ele também. Ele vai se arrepender por isso. Oh. Venha me pecar se tiver coragem. Está pensando em fazer o que com isso aí, Matlau? Ramírez? Por que está se escondendo? Essa arma não faz você se sentir invencível o bastante? Eu não tenho medo de ninguém, Ramírez. Ah, assim está melhor. Vai fazer o que agora? Primeiro, eu vou me livrar deles. O que está esperando? Isso deve ser fácil com essa arma. E depois, vai fazer o quê, Quentin, hein? Depois, eu vou acabar com o Cortan. Eu não preciso do seu conhecimento agora que eu tenho isso. E depois? Depois, Mokonda será minha e... Aí o mundo terá um novo tirano, não é? E daí? Não foi isso que você e os outros G-Tators planejaram?
Liberar os homens da tirania de Cortan, sim. Mas não dar a eles um novo tirano. Eu achei que você tinha entendido isso. Escute a razão. O que realmente está aborrecendo você, Ramírez, é que com esta arma eu não preciso mais de você. Ele é um fantasma. Pra onde ele desapareceu? Finalmente eu posso dormir um pouco. Se você tiver problemas, não se esqueça de me chamar, criança. Você não vai fazer pouco de mim por muito tempo, Ramírez. Procurando por mim? Me entregue a Browning! Por que não vem até aqui e pega a arma? Não? Você não quer a arma? Tudo bem. Então vamos acabar com isso de uma vez. Pulando! Eu vou contar até três. Um. Dois. Três! Uma grande vitória, MacLeod. Só um verdadeiro Highlander teria feito isso. Já chega, Ramírez! Me deixe em paz! Quentin! Fique fora disso, Clyde! O que que deu nele, Ramírez? Espere aqui. E então, MacLeod? Você acha mesmo que eu esperei 7 séculos só para criar um novo tirano? Me deixe em paz! Eu posso calar você e qualquer um que atravessar o meu caminho! Então saia daqui! Fique longe de mim! Está me ouvindo? Bom, já que você não tem mais nada a aprender, pegue esta espada. Agora você realmente é poderoso. Esta é sua grande chance. Pode ter sua primeira vitória. Mas contra mim... Pare, Quentin! Pare! Você enlouqueceu! Você pediu por isso! Isso. Continue. Coloque tudo isso para fora. Se você vai lutar, então pelo menos lute como um Highlander. É o Ramírez. Você não pode lutar contra ele. Nossa. Ai! Clyde! Me desculpa, Clyde. Me desculpa. Ramírez, por favor, cuide dela. Eu volto logo. Obrigado, Clyde. Ramírez, eu queria dizer que eu... Não, Quentin. Não precisa se desculpar. Tudo bem. Mas um dia, e sem nenhuma arma perigosa, eu é que farei as piadas. Eu não vejo a hora, porque nesse dia seu aprendizado terá acabado. E eu estarei livre de você. Sei, isso é o que você diz, mas eu sei que você gosta muito do Quentin. Você acha mesmo, Clyde?
Thank you very much.